boa. Mostra aí nossa foto aí no vídeo assim. Como é que tá? Meu Deus. Pronto. Eu não... Oi, meus amores. Eu sou Geórgia Alencar, nutricionista esportiva e comportamental. Olá, eu sou Carla Barbosa, nutricionista e educadora física. E a gente vai falar hoje sobre verdades da creatina, né? Esse suplemento que vocês amam tanto e tem tanta dúvida, né? Porque sempre nas minhas caixinhas de pergunta, creatina sempre tá lá, né? Sempre existe. Vocês querem saber tudo sobre a creatina? Pois bem, hoje a gente vai falar exatamente isso. Então anota todas as nossas dicas que a gente vai dar pra vocês. Pronto, primeira coisa. A creatina, ela realmente vai fornecer ali uma energiazinha a mais pra célula. E outra coisa que ela vai fazer, leva água pra dentro da musculatura. Exatamente, por isso que vocês, a maioria que não tem essa total informação da creatina, acha que creatina engorda, né? Não, gente, não engorda. É exatamente isso que a Jara falou. Ela leva água pra dentro do músculo e você tem a sensação de aumento de volume. Então, todo esse aumento de volume também é gerado através da creatina, que é um dos suplementos mais estudados e mais eficazes que a gente tem, né? E é justamente por isso que a Carla falou, esse aumento de volume, que vocês vão ter o resultado que vocês querem. A creatina aumenta a massa muscular. Sim, por esse aumento da sensação de volume e hidratação da musculatura, creatina aumenta a energia. Sim, exatamente. Também, porque ela lá no endurance, na hora que você tá correndo, por exemplo, você vai ter uma energiazinha a mais, vai ter uma célula mais hidratada também para reter essa energia e conseguir mais eficiência da massa muscular. Outra coisa, fadiga, vai diminuir a sensação de fadiga também nesses treinos maiores. Então, a creatina só tem coisas boas, né? E lembrando, né, não é só tomar a creatina, você tem também que ter uma alimentação balanceada, tá, gente? Não adianta somente tomar ela se você não tem uma alimentação balanceada, se você não tem constância nos treinos. Então, se você é uma pessoa que treina com constância, que faz tudo direitinho, que tem uma dieta balanceada, ela vai causar resultados maravilhosos pra você, né? É, mas não adianta também achar que a creatina vai fazer milagre. Ah, eu não faço nada, mas a Nutri falou que creatina é boa, então vou tomar. Não adianta. Tem que estar com a alimentaçãozinha boa, com o treino em dias. Creatina tem um efeito crônico, né? Sim. Não vai ser de uma hora pra outra. Não, ela não obra milagres de uma hora pra outra, né, gente? Lembrando, então vocês têm que ter essa constância. E ela só vai fazer resultado com a constância de 3 meses de uso, com alimentação adequada, com treino adequado. Então, esse é o resultado, né, da creatina. Com certeza. E até por isso que não existe horário definido pra poder tomar a creatina. Ah, tem que tomar a creatina antes do treino. Não. A creatina, ela faz efeito crônico com o tempo que você tá usando. Ela vai acumulando ali dentro da célula. Mas eu vou tomar como pré-treino. Não adianta, não vai fazer efeito nenhum. Ela não é pré-treino. Exatamente. Então tem que tomar todo dia religiosamente. Não importa o horário, né? Então você pode tomar qualquer horário. A creatina que ela vai fazer o efeito igual, tá? Duas observações. Dosagens. As dosagens são individuais. Então converse com sua Nutri, porque aí tem dosagens entre 5 gramas até 30 gramas. Porque tem o período da saturação também para determinados indivíduos. É, tem gente que precisa, dependendo do tipo de treino. Exatamente. E tem que ser no mínimo 5 gramas, porque senão não faz nem efeito também, né? Tá. Não adianta ter tomado. E outra coisa, creatina, ela é mais efetiva quando misturada com carboidrato. Exatamente, porque a absorção fica melhor. A absorção melhora bem. Então, se tu tomar ali perto da hora de uma refeição que tenha carboidrato, ó, já ajuda bem. Ótimo, perfeito. Então, gente, vocês aí que querem saber tudo mais sobre a creatina, então, curte aqui, né? E bota nos comentários. E aproveita pra mandar pro amiguinho aí que tava com dúvida sobre creatina, né? Exatamente.